Tem uma estrada. Vamos dar uma olhada. Você que é o cara da logística, não é? Não fui eu que dirigi pra cima de uma ponte velha. Opa, calma aí. Peguei eles. Espera aí, são aliados. Mas fiquem de olhos abertos. Dá uma olhada lá atrás. Deixa comigo. Foi aí mesmo. Que nada pode passar. Quero toda essa área isolada. Sim, senhor. Se tem algo aqui, vamos encontrar. Deixa comigo. Foi aí mesmo. Que nada pode passar. Quero toda essa área isolada. Sim, senhor. Se tem algo aqui, vamos encontrar. Quando foi a última vez que isso foi inspecionado? Isso foi enrujado. Não se distraia, Matt. O que estamos procurando aqui? Tudo que se mexer. E tudo que ficar imóvel também. Eles ainda não acharam aquela relíquia? Adoraria ser o cara a encontrar. Eu não. Por que não? Você seria um herói. Eu seria morto, provavelmente. Não, valeu. Tô de boa aqui de guarda contra invasores. Fale menos e procure mais, senhores. Andem de uma vez. Sim, senhor. Como está sua equipe? Vou checar. Nós estamos pagando eles para turistar. Temos que ir por baixo. Sim. Sabemos que tem o templo principal. Estamos procurando ruínas menores que espera. Não ter visto antes. Certo. Está bem preso aí. Se mexermos nele, podemos perdê-lo. Vamos ter que reforçar a ponte. Vai ser difícil achar algo para se agarrar. Por que não testou a ponte, como eu disse? Ah, tenho certeza. Vai se fuder. Não vou mentir por você. Talvez dê pra puxá-lo. Certo. Talvez. Deixa eu pensar. A gente dá conta deles. Certo. Vai pela esquerda. Vou lidar com esses caras. Se esconde. Dave. Sammy. Esses caras. Eu disse pra testarem a ponte antes. Filho da... Dave! Dave! Estamos sofrendo perdas! Ali! Thank you.
mesmo. Vai se fuder! Pare! Obrigada. Você tá bem? É. Toma isso. Espero que tenha sido o último. Essa foi por pouco. Sim. Como eles souberam chegar aqui? Eu não sei. Não é exatamente a civilização que eu esperava encontrar. Ah, meu braço tá roçando. Significa que tá curando. Acho que eu gostava mais quando tava machucado. Ai, eu sei. Só tô tentando não pensar nas minhas costas. Sabe, minha avó sobreviveu a um tsunami nos anos 60. O que aconteceu? Ela perdeu amigos. A família dela perdeu o negócio. Mas depois disso, ela passou a pressentir coisas. Erupções, tempestades e outras coisas. Bem, vamos lá. Tem alguma ideia de que são as gêmeas no Enigma? Podem ser qualquer coisa. Dois monumentos, montanhas, rios. Eu acho que a gente vai saber quando avistar. Sim. Tô vendo gente lá embaixo. Espero que sejam amistosos. Vou deixar você falar. Oi. Sabe se tem um lugar por perto onde possamos passar a noite? E como vieram para tão dentro da selva? Se perderam do resto do grupo de turistas? Não. Tinha uns caras aqui antes, procurando por ruínas. Está com eles? Trindade. Definitivamente não. Ah, eu preciso de um descanso. Vem comigo. Me desculpe por tantas perguntas, mas a única pousada aqui é a minha casa. Bom, cuidado nunca é demais. Aliás, me chamo John. Abby. Lara. Entre, sente-se. Carlos, três. Então, por que razão vocês estão aqui? Bom, estávamos seguindo uma pista e nosso avião caiu. Ele caiu por aqui? Sim. E vocês saíram andando dos destroços? Ah, bom, sabe, ele estava voando bem baixo. Nós estamos procurando ruínas maias. Maias? Vocês sabem que estão no Peru, né? Sim. É, longa história. Ah. Obrigada. Bom, você não me parece bem um arqueólogo. Não, ela que é arqueóloga, eu só cozinho. Sério? Sim. E já experimentou o nosso ceviche? É uma especialidade. Não, só se crescer na floresta. Ah, não me diga que não viu nossas famosas árvores de peixe. Onde você tirou essa foto? No México. Eu já vi esse símbolo antes. Onde? Tem umas ruínas perto daqui e uma pedra pequena com algo parecido entalhado nela. Se importa se eu der uma olhada? Não, fique à vontade, mas garanto que não são maias. O meu povo era inca e orgulhoso disso. Oh, por que você não descansa um pouco? Tem certeza? Te prometi um dia de folga. Não vai me ouvir recusar. Divirta-se. Você também. Você
você quer fazer negócio? Olá. Está aqui com a equipe de escavação? Não, só tô de passagem. Se precisar de algo, o mercado é no centro da cidade. Pode se abastecer lá antes de seguir em frente. Obrigada. Foi um prazer. Omar, eles passaram a noite trabalhando. E daí? Não é pra isso que eles são pagos? Se manda. Não. Merda, é... não. Cai fora, me deixa ver a droga do jogo. O que é isso? Seria ótimo expulsar esses ladrões daqui, hein? Tenho itens para negócio, se é o que deseja. Jonah, encontrei ruínas incas, mas acho que a fundação do templo é mais antiga. É, a Abby lembrou de onde viu o símbolo. Foi em algum lugar dentro do templo. Ótimo, agradeça ela por mim. Eu tô bem aqui. Me agradeça não quebrando nada. Já tô indo, Lara. Aí, parece bem maior do lado de fora. O que foi que você fez? Ischel e Shakshel, as gêmeas se unem. O que foi? Lara! O quê? Abby disse pra não quebrar nada. Eu não tô quebrando. Eu tô restaurando o original. Alguém tava tentando esconder isso. As gêmeas se unem antes de trilhar o caminho dos vivos. Mexeram nisso. Como naquela coisa no México. Isso deve levar ao Templo da Vida. Vai, eu vou ficar aqui. Ver o que mais eu acho. Certo. Ótimo. Droga. A Trindade já tá lá, tentando abrir um caminho com explosivos. Vou atrás deles. Thank you.
Esses drones eram surpreendentemente pesados e aviados, mas o barco parece ok. Tô feliz que esteja aqui. Temos um problema. O motor de novo? Deixa comigo. Ele quer que procuremos debaixo... Ele quer... Queria saber o que está havendo. Comando aqui a estação das docas. Operação Lobo Solitário em andamento. Drones lançados. Eu aviso se encontrar alguma coisa. Desligando. Vai se esconder o dia todo? Tem uma base da Trindade aqui. Ei, Jonah, eu... O que houve aqui? Eu disse pra não quebrar nada. Abby, eu posso explicar. Já falo com você, Lara. Não faça nenhuma loucura. Graças a Deus. A tempestade quase não afetou a vila. O epicentro foi perto do avião. Mas poderia ter sido muito pior. O que foi que eu fiz? E se o terremoto atingir aqui? Centenas de pessoas vão morrer. Preciso dar um jeito de impedir.